Vou para Rui Silva, tem 49 anos, é motorista de táxi, é de Lisboa. Faz favor. Boa noite, Sr. Primeiro-Ministro. É o seguinte, na qualidade de motorista e na qualidade de entidade patronal, representa aqui o setor de táxi e como todos os transportes. Temos um grande problema que é combustível. Em 6 anos passou para o dobro. Digamos assim, o nosso grande problema é os combustíveis. Na forma como eles estão, nós não conseguimos fazer face. Muitos setores há subsídios, há ajudas, nós não tivemos, nem temos. Olhamos para a Espanha, tem combustíveis muito mais baratos do que o nosso. Empresas nossas vão testar a Espanha e nós continuamos com este lema. Onde é que chega a nossa vez? A nossa vez até os transportes em si. Se os transportes com os combustíveis desta forma, tudo vai encarecer. Que o país que está, não sei para onde é que ele vai caminhar. A carruagem provavelmente já não leva maquinista. Vamos cair. Está-se a rir, Sr. Primeiro-Ministro, mas é a realidade. Não, mas eu entendo a sua reação. Eu entendo a sua reação. Como, de facto, o táxi transporta a sociedade que temos. E também, no fundo, é um grande confessionário. No meio disto tudo, o que é que eu digo? Porquê que a Europa, digamos assim, passando para o outro lado, porquê que deixa-se devagar a pouco mais meia dúzia de países produtores e não tem outras energias, não podemos multiplicar as questões, Rui? Porquê? A questão do preço dos combustíveis é particularmente relevante. É o nosso grande problema. E é o nosso maior problema. Trabalhamos um dia, o segundo dia para combustíveis. Temos mesmo que avançar, Rui. E pagamos os impostos todos tal e qual como as outras empresas. Rui Silva, se perspectivarmos o futuro, se não olharmos agora à circunstância de ser taxista e, portanto, de enfrentar esses custos elevados, a verdade é que o preço dos combustíveis é, de certa maneira, também um regulador que evita que hidrocarbonetos, que, como sabe, produzem efeito de estufa, tenham um impacto ainda maior na degradação da qualidade ambiental. E o que nós precisamos de fazer, portanto, é de minorar os efeitos desse impacto e não de os aumentar. O preço, muitas vezes, regula a utilização. E, portanto, se nós puséssemos também preços muito mais baixos, no fundo estaríamos a dar um sinal errado, era o sinal de que as pessoas deviam usar ainda mais o seu carro do que aquilo que faz sentido quando olhamos para o equilíbrio ambiental, não só do mundo, mas também de Portugal. Portanto, percebo o seu ponto, os combustíveis estão caros, nós temos uma parte de taxação, de imposto, digamos, de que não podemos prescindir nesta altura. Quando olhamos para o longo prazo, não podemos pensar em ter combustíveis muito mais baratos, porque isso iria sair caro em termos ambientais ao país e ao mundo. Mas temos de encontrar outras possibilidades, nomeadamente os transportes públicos, nomeadamente, sobretudo, o transporte ferroviário, que tem um impacto muito menos negativo sobre o ambiente, e isto sem prejuízo, evidentemente, que as pessoas possam usar os seus automóveis livremente. E possam andar de táxi, que também é importante para o negócio. E possam andar de táxi. Mas também tenho menos e tenho filhos, não é? Também os preciso alimentar. Peço desculpa. Com certeza, Rui, não, com certeza, agradeço. E espero que possa ter mais clientes, evidentemente. E eu ainda tenho 7 perguntas para fazer. Não é uma coisa